Pastor, para dirigir uma prece ao nosso Deus. Oremos. Querido Deus, muito obrigado, Senhor, por estar em Tua casa, em Tua presença neste sábado. Que o Senhor conduza, Deus, a essa escola sabatina, o culto divino e toda a programação, a Deus, desse dia. Que possamos sentir a Tua presença e vivermos, ó Deus, as Tuas orientações em nossa vida. Por Jesus te pedimos e agradecemos. Amém, Senhor. Amém. Podeis sentar. A carta missionário, o relato missionário das missões deste sábado, vem de Moçambique e conta a história de um jovem chamado Moisés. Moisés, ele ingressou no exército moçambicano porque ele foi reprovado na escola. E seu pai queria muito que ele ingressasse no serviço militar porque, segundo seu pai, o afastaria das drogas, das bebidas alcoólicas. E lá no exército, ele conheceu um jovem por nome Alfredo e eles fizeram uma bonita amizade. E uma coisa chamava atenção na vida de Alfredo, segundo Moisés, é de que ele tinha um estilo de vida diferente. Ele não comia todos os alimentos servidos ali no refeitório, principalmente as carnes imundas relatadas na Bíblia. Ele era um jovem alegre, gentil, amável, e isso chamava a atenção de Moisés. Duas semanas, jantando juntos, Moisés foi transferido para uma outra unidade de treinamento da polícia militar, lá em Moçambique. E lá ele foi colocado junto a um soldado que tinha uma Bíblia na sua cama. E aquilo começou a incomodá-lo depois de alguns dias, porque ele achava que só quem podia ter Bíblia, quem tinha acesso à Bíblia, era só pastores e anciões, e não jovens. E aquilo também chamou a sua atenção. Mas depois de alguns dias, ele perguntou para aquele jovem: você lê a Bíblia? Você é cristão? Você crê em Deus? Eram os questionamentos que Moisés fazia àquele jovem. E ele respondeu a essas perguntas com o texto bíblico de João 3,16, que diz: porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crer não pereça, mas tenha vida eterna. E eles conversaram muito ali sobre Deus, sobre seu amor e cuidado. E no final daquela conversa, Moisés pediu emprestado a Bíblia para aquele jovem.
E aquela Bíblia foi objeto dos estudos de Moisés. Ele começou a ler e também a crer em Deus. E um dia ele estava assim num canto, lendo. Apareceu um soldado e disse assim: ah, você também lê a Bíblia? Você sabia que aqui tem um estudos bíblicos, uma classe de estudos bíblicos? Todos os dias, às 6 horas, eles se reúnem para estudar a Bíblia. E Moisés ficou muito feliz. No dia seguinte, ele estava lá pontualmente às 6 horas para participar daquela classe bíblica. Então, para sua surpresa, ele amou. E naquele dia, o estudo bíblico era de Malaquias 8:10, falando sobre os dízimos e ofertas. E aquilo tocou profundamente o seu coração, porque ele nunca ouvia falado sobre dízimo, né? Tinha ouvido falar sobre dízimo e ofertas. Naquela noite, ele foi para sua cama chorando. E ele foi tocado pelo poder do Espírito Santo, amém? E todos os dias ele estava ali reunido junto com aqueles jovens. Mas o mais interessante de tudo isso, que o líder da classe de estudos bíblicos se chamava Moisés, assim como ele. E esse jovem havia tido estudos bíblicos com o seu antigo colega Alfredo. E ele veio a se batizar e agora ele estava ali dirigindo aquela classe bíblica. E ele ficou encantado com aquilo. Sabe, irmãos, o ministério é isso, a obra de Deus é isso. É gente cuidando de gente. E assim a obra vai avançando, não é? Vamos orar por aqueles nossos irmãos da divisão africana, Oceano Índico, e os seus projetos também, na construção de igrejas, escolas, orfanatos, na compra e distribuição de Bíblias, né, que são os projetos missionários da divisão sul-africana Oceano Índico. Vamos colaborar com as nossas ofertas e também com as nossas orações para o crescimento e avanço da obra de Deus naquele lugar. Amém? Deus seja louvado. A Eduarda já chegou? Não, né? Então vamos convidar agora o professor Alexandre. Bom dia, irmãos. Bom dia, igreja. Esta manhã, aliás, está aqui a Vanúzia. Vem cá, Vanúzia, rapidinho. Em 30 segundos. Pega a sua lição, a sua Bíblia na mão aí, porque você tem uma preciosidade. Você tem uma raridade em suas mãos. Essa semana, a Vanúzia atendeu uma família e ela fez uma matrícula relâmpago. Vanúzia, rapidinho. Então, eu atendi a ligação, como normalmente, e a mãe falou assim: eu gostaria de saber se tem vaga para a turma do segundo ano. Eu falei: de manhã ou à tarde? Ela falou: não importa, se for de manhã ou à tarde, eu quero. E aí eu falei: tá bom, mas a senhora já tem os valores, a senhora já ligou para cá, já pegou alguma informação? Ela falou: não, eu estou ligando pela primeira vez. E aí eu rapidamente tentei passar algumas informações e disse para ela: olha, nós encerramos às 18 horas. A senhora poderia vir hoje ainda? E ela: posso, estou indo agora. E aí eu falei assim: bom, mas a senhora tem que trazer a criança junto, tá bom? Para fazer todo o procedimento. Tá bom, nós estamos chegando. E aí, prontamente, uns 40 minutos após a ligação, essa família realmente chegou. E o professor Alexandre pôde acompanhar ali o desejo, né, a resposta à oração atendida daquela família, porque eles estavam procurando uma escola cristã, uma escola que tivesse princípios e valores. E aí, vocês sabem o contexto da história. Fizeram a matrícula, já participaram da reunião de pais, e segunda-feira a aluna vai estar estudando com a gente. Obrigado, Vanuzzi. Ela comentou que ela tinha achado que o poder do convencimento foi dela, porque foi rápido. A família ligou para cá, para a escola, era já meio da tarde. A esposa ligou para o esposo,
Depois ele contou para a gente aqui, ele estava radiante e feliz. Sabe por quê? Ele acompanha a TV Novo Tempo há muito tempo. Ele fala assim, ó, eu tenho uma apreciação pelo programa Evidências, pelo Bíblia Fácil, sei tudo de vocês, o que faltava na escola. Sabe por quê? O jeito que vocês explicam a Bíblia, o Apocalipse, é maravilhoso, é claro, é cristalino. Essa verdade que esse cidadão pode compreender agora, que eu e você vamos ver agora de manhã, ao rever, durante muitos séculos esteve lacrada, fechada, escondida. Daniel quis entender, o anjo falou, Daniel, não é para você ainda, Daniel, é para um tempo mais à frente, você vai descansar, mas eu garanto que você vai ressuscitar para receber o seu prêmio, mas o que está aqui vai ficar selado, guardado, para um tempo lá na frente. E séculos depois, eu e você temos a oportunidade de hoje estudar o significado e os eventos de cada um desses selos. E a lição vai mencionar o porquê que só Jesus pode abrir o selo. Pergunte ao seu professor hoje, mas professor, por que só ele, não pode outro ser, outra pessoa? Por que tem que ser só Jesus, o único capaz de abrir selo? E vocês verão que a cada selo que é aberto, um acontecimento na história ocorre. E o povo de Deus está envolvido. Eu e você fazemos parte. Hoje, estamos aí em qual selo? Terceiro, quinto, sexto, sétimo? Já abriu o sétimo, sexto? Não sei, pergunte para o seu professor aí. Esse já está esclarecido. Já conhecemos sobre isso. A escola sabatina, e o nome é escola, é o lugar de você aprender, reaprender, relembrar, né? Esses temas que foram durante muitos séculos guardados para o povo de Deus nos últimos dias. Só ele tem o poder de abrir os selos, né? Pode perguntar para o professor também, mas professor, que estranho, né? Os sete selos, os primeiros quatro são cavalos. Por que João não descreveu sete cavalos em vez de quatro apenas? Está na lição aí. Só você depois perguntar ao professor, vai ter uma explicação para isso. Ou seja, tudo tem explicação. Deus está no controle. Deus dirigiu toda a história humana. E lá no começo, quando ele falou para Daniel, espera um pouquinho porque isso será revelado. Ele pensava em todas as pessoas que viveriam nessa terra. E em mim e você também. E nessa família que fez matrícula quinta-feira, que viu o Apocalipse se desvendar nos seus olhos. Por isso que acho que somos nós, não somos. É Deus nos usando para revelar um conhecimento escondido durante séculos. Que Deus te abençoe, para que o Espírito Santo ilumine o estudo esta manhã. E nos faça apenas não ter conhecimento, porque conhecimento não salva. Porque se conhecimento salvasse, o pastor Jarvan já estava transladado há muitos anos, lá na época do colégio ainda. Conhecimento não salva. Sabe o que salva? É o conhecimento aliado ao estudo, à aplicação, né, na sua comunhão com Deus. E que esse estudo fortaleça a minha e a tua fé nesta manhã. Em nome de Jesus. Temos um lindo estudo da lição da Escola Sabatina. Amém. Vamos orar? Assim como você está, feche os olhos e vamos pedir para que o Espírito Santo guie o estudo desta manhã. Amado e querido Deus, muito obrigado, Senhor, pelo conhecimento transmitido durante muitos anos e séculos, onde mostra que é característica da tua igreja, do teu povo, que passou ou que passaram as pessoas no passado para que hoje pudéssemos ter a Bíblia, a luz revelada. Que nesta manhã, Senhor, o Teu Espírito esteja sobre nós, esteja sobre nosso estudo, para que o estudo de hoje possa não só esclarecer dúvidas, mas nos ajude a fortalecer a nossa fé e a nossa esperança na breve volta de Jesus. Nos acompanhe nesse estudo, é o que nós pedimos, agradecidos no mérito do Cordeiro Jesus. Amém, Senhor. Amém.
os secretários das unidades, né, estejam à frente das suas classes para fazer, então, os seus apontamentos, conforme o cartão requer que faça, né, e façam também a confraternização nas suas unidades e observando ali o tempo da lição, tá? 35 minutos para a lição. E 10h05, então, estaremos retornando para o fechamento da Escola Sabatina. Enquanto a Rose faz chamada aí, eu vou ir para cá. Essa tem que
terminando a chamada? Acabou a chamada? Muito bem. Nós vamos então dar início à nossa lição da Escola Sabatina, a recapitulação da lição. É um assunto bem atual, embora também abranja aí alguns poucos séculos, né, do passado. Espero que você tenha aí tido uma boa semana. É, antes ainda da lição, alguém tem algum pedido de oração aí que gostaria de passar para que a gente possa orar por vocês? Alguém tem algum pedido de oração? Passaram bem a semana? Tudo tranquilo? Mãe Terezinha, tudo bem? Rafaela, tudo bem com você durante a semana? Ok. E aí, moço? Último sábado aqui? Bom. Ok. É, vai passar. Já passou a oferta aí? Tá. Muito bem. O Jaime que está aí atrás, puder virar para cá um pouquinho e fazer uma oração conosco. Já oramos na igreja, né? Mas agora vamos orar só pela nossa unidade. Jaime, por favor. Oremos. Querido Deus, obrigado mais uma vez pela oportunidade de estarmos aqui na Tua Santa Casa. Que Tu possa, Senhor, abençoar esse estudo que faremos aqui agora. Que possa iluminar, Senhor, a mente do professor Alexandre, para que não seja ele que fale, Senhor, mas o Teu Santo Espírito para compartilhar o estudo conosco dessa semana. Nos abençoe, nos guarde, que eu te peço em nome de Jesus. Amém. Ok, como eu disse ali na introdução, durante muitos séculos, o que nós veremos hoje não ficou esclarecido ou entendido, né? Mas é porque Deus estava guardando essa mensagem por período do fim. E hoje nós temos um tesouro nas mãos, nós temos conhecimento, todo ele revelado. Praticamente, poucos temas do Apocalipse ainda nós não conhecemos. Há pequenas divergências de interpretações de pequenas coisas. Todo o Apocalipse hoje nós conhecemos, né? No caso que eu citei para vocês ali, na introdução, desse pai que fez matrícula na escola, ele ama de paixão o Bíblia Fácil, porque a linguagem é fácil, né? É, por quê? Por que é fácil? Porque está revelado. Deus permitiu que hoje nós pudéssemos ter o esclarecimento de coisas que no passado nós não entendíamos. Então vamos à lição. Quem tem a mão aí já pode abrir em Apocalipse. Para mim ficar ruim aqui, microfone e a Bíblia. Mas quem está em casa acompanhando, não pode vir à igreja, é importante que também participe e a gente faz esse esforço aí. Vamos lá. Na semana retrasada, nós estudamos sobre as sete igrejas e essa semana sobre os sete selos. Vocês lembram? Daniel capítulo 2 traz o sonho de Nabucodonosor e cada metal representava um império, né? Depois, mais à frente, Daniel capítulo 7 e 8, agora os impérios não eram mais retratados com metais, agora eram retratados com animais. Mas tanto uma visão quanto a outra, o sonho, falavam dos mesmos períodos, dos mesmos impérios, das mesmas épocas. Mas por que que Daniel 2 tinha lá uma explicação, né? Tinha uma ilustração e mais tarde outra. Se o assunto era exatamente o mesmo, por que essa repetição mudando pequenos detalhes? A gente sabe e entende que a revelação, as profecias, elas se dão com o tempo e cada período, cada época e cada visão, elas vão se revelando detalhes. Quando a gente vê Daniel
e estuda sobre os animais, nós vemos ali, embora seja os mesmos assuntos do Daniel 2, nós vemos agora alguns detalhes que lá não tinham. Por isso que agora em Apocalipse, a partir do capítulo 2, quando fala das sete igrejas, e aliás, deixa eu perguntar aqui para vocês, quem é que pode ajudar aí? Está ligado aqui. As sete igrejas, elas... Quem pode ajudar a responder aí? Elas significam o quê? Sete igrejas. Quem que lembra aí? Vai lá. Riva, vai lá, passa pra gente aí. Já vimos isso, é só para lembrar, fazer uma conexão com os sete selos, para ver se, tá, se há relação uma coisa com a outra aí. Quem lembra aí? Vai lá, Riva. As sete igrejas representam períodos da transformação da igreja, né? Período da pregação do evangelho, e esses sete selos agora que a gente está estudando, sim, vai falar sobre como foi a pregação do evangelho nesses períodos, né? O que aconteceu. Uhum. E as sete igrejas também, além de representar as sete igrejas da Ásia, né? Elas representam períodos proféticos em que a igreja de Deus estaria aqui na terra e os acontecimentos desse período, né? Relatando para a gente as coisas que aconteceriam. E estamos na última igreja, que é Laodiceia, né? Okay. Fazemos parte então, dessa igreja. Então, as sete igrejas, na nossa interpretação, são sete períodos da história humana que falavam das, ou apresentavam, características da igreja. Então, são sete períodos. E agora os sete selos? Não pode ser diferente, né? Se as sete igrejas falavam e apresentavam sete períodos da igreja, os sete selos também. Não deve haver aqui discordância entre os sete selos e as sete igrejas. Só que agora, os sete selos, eles apresentam detalhes que nas sete igrejas não apresentavam. Por exemplo, lá nas sete igrejas, apresentava o período da igreja cristã, mas era uma questão muito mais externa do que interna. Ou seja, o desenvolvimento da igreja cristã também atingia aqueles que não eram cristãos. Era mais a pregação do evangelho. Agora, nos sete selos, nós vamos ver eventos que acontecem de forma interna. É somente entre o povo de Deus. A perseguição do povo de Deus, que ocorreu em quase todo o período, as mudanças no corpo doutrinário aconteceu internamente. Agora é mais, são assuntos mais internos da igreja, mas também se referem a sete períodos da igreja do povo de Deus. Então não pode haver discordância entre as duas interpretações. Agora vem a pergunta que eu coloquei, né? Tinha mais lógica, parece mais fácil de compreender, né? Sete igrejas, sete períodos. Agora nós vamos ver sete selos. E na abertura de cada um dos selos, o primeiro selo que abriu foi, saiu o quê dele? Vamos ver daqui a pouquinho aí. Quando o Cordeiro Jesus abriu o primeiro selo, um cavaleiro branco. Depois, segundo selo, um cavalo vermelho. Terceiro selo, um cavalo preto. No quarto selo, um cavalo amarelo. No quinto selo, um cavalo, não sei o cavalo. Parece ser mais lógico. Puxa, por que não teve um cavalo, um quinto cavalo de cor de rosa, um sexto cavalo cor verde e um sétimo cavalo cor laranja, sei lá, né? Por quê? Vamos lá em Zacarias. Zacarias capítulo 6. Zacarias é o penúltimo capítulo da Bíblia. Essa fala do Paulo aqui
está nesse texto que eu vou ler agora para vocês, né? É, capítulo 6 de Zacarias. Quem encontrou pode ler para a gente, por favor? Capítulo 6, verso 1. Tive mais uma visão. Vi dois montes feitos de bronze e do meio deles estavam saindo quatro carros de guerra. O primeiro carro era puxado por cavalos vermelhos, o segundo por cavalos pretos. Continua. Bem fortes. Ele respondeu: sim. São os quatro ventos que estão saindo da presença do Senhor do mundo inteiro. Você leu o verso 5? Eu não ouvi. Respondeu meu anjo: são os quatro ventos do céu que saem de onde estavam perante o Senhor de toda a terra. Ou seja, agora há pouquinho a gente fez um paralelo entre as profecias de Daniel com a profecia de as visões de João. Ou seja, Daniel e João, em termos de contexto histórico e profético, são basicamente os mesmos livros. É como se fosse volume 1 e volume 2. Há uma relação íntima entre Apocalipse e Daniel. Há uma relação íntima e não há separação entre Velho Testamento e Novo Testamento. É a mesma situação. E o que, que João vê? João vê a mesma coisa que Zacarias, que Ezequiel. E agora ele usa aqui... Por favor. Isso prova que toda a Bíblia foi inspirada por Deus, porque só um único Deus para poder escrever a mesma coisa em tempos diferentes, né? O Daniel foi escrito bem antes do livro de Apocalipse e eles falavam a mesma coisa, né? Isso aí. Deus não está preso ao tempo. Nós estamos, séculos, né? Mas Deus não. Então, o ser que inspirou e transmitiu o conhecimento e a visão para João é o mesmo ser que acompanhou Daniel lá no passado. Eu quero dizer para vocês que as ilustrações, as falas que João usa, elas estão ligadas ao Antigo Testamento. Por isso que são quatro cavalos. E por que são quatro? As cores João se inspirou daí, para seguir uma mesma direção. E a Bíblia fala por que são quatro e não são cinco. Esses quatro representam o quê? Fala verso 5 aí. O que representa? Verso 5. Ele respondeu: são os quatro ventos que estão saindo da presença do Senhor do mundo Viram inteiro. Viram por que não são cinco cavalos, nem seis, nem sete? Porque os quatro cavalos representam os quatro pontos cardeais da terra. Ou seja, a mensagem do povo de Deus está em toda a terra. Do norte, sul, leste, oeste. Por isso são quatro cavalos. Por isso que, pela lógica nossa, era para serem sete e não quatro. Só que não foi invenção e lógica de João. Isso já estava no passado. Então, os cavalos e as cores, João se inspirou lá no passado. E tem mais outra pergunta. Mas e por que cavalo? E não um urso e não um leopardo? Está também aí em Zacarias, no capítulo 4, perdão, no capítulo 10 e verso 3, um pouquinho mais à frente aí. Zacarias 10, verso 3. Diz assim: contra os pastores se acendeu a minha ira, e castigarei os bodes guias, mas o Senhor dos Exércitos tomará o seu cuidado, o rebanho, a casa de Judá, e fará desta o seu cavalo de glória na batalha. O cavalo é símbolo de poder, é símbolo de força, é uma velocidade. Então, um símbolo. Então, é um símbolo não escolhido por acaso.
O cavalo é símbolo de velocidade, porque naquele tempo o cavalo era o mais rápido. Vejam, hoje o cavalo é usado aí para poucas coisas, né? Fora para corrida e tal, os militares usam. Mas vejam, durante muitos milênios, o cavalo era o meio de transporte que tinha mais força, mais velocidade, né? Ou seja, aqui os mais antigos, por exemplo, como eu e mais alguns, era muito... Correio também. Estradas, carroças, não tinha? Pouco tempo atrás aí. Se eu disser isso ou comentar aí para os meus filhos ou para os netinhos de vocês, eles não conseguem compreender que para nós era comum um cavalo, há poucos anos atrás. Ou seja, durante muitos séculos o cavalo ele tem essa característica de força, poder, velocidade. E Deus vincula essa imagem de força com o povo de Deus. Então o povo de Deus tem essa imagem como cavalo, força, para pregar o evangelho. Onde? Nos quatro cantos da terra. Agora, o povo de Deus é caracterizado por cavalo nos quatro cantos. Agora, cada cor representa uma característica do povo de Deus. O preto tem a característica. Vamos ler aqui em Apocalipse agora? Primeiro no cavalo branco aí. Capítulo 6. Então, o primeiro cavalo, o primeiro selo que foi aberto, e aliás, João estava chorando, né? Porque ele não via ninguém com capacidade para abrir o primeiro selo. Quando a gente fala em primeiro selo, a gente lembra daquela imagem ali, né? Daquele rolo, é o que nos vem à mente, assim. Essa é uma imagem visual para que possamos entender. Só que João não estava vendo isso. João estava olhando, não é para um rolo fechado com selos. João estava olhando e vendo os acontecimentos reais do povo de Deus. Ou seja, Deus estava dando uma visão para ele e enxergando ao vivo e a cores. Não era uma ilustração, um desenho. João estava vendo, é como se ele estivesse dentro de uma máquina do tempo. João estava vendo as pessoas. E quem é o único ser que podia desvendar isso para João? Quem? O Cordeiro. E quem é o Cordeiro? Jesus. E por que que só Jesus pode? Porque foi ele que viveu aqui e ele que morreu aqui por nós. Então, ele pôde abrir os olhos de João para que através de uma máquina do tempo, João pudesse enxergar, ver. João viu Nero. João viu as pessoas morrendo. Essa abertura do selo. Só Jesus podia dar essa visão para ele e nenhum outro. Então, não era um desenho que ele estava olhando na frente dele. Eram imagens e cenas reais. E só Jesus podia dar essa visão clara para João, né? E aí João viu, olhando, que a igreja de Deus, um pouquinho após a sua época, tinha algumas características. Primeiro simbólica, né? Um cavalo branco. Jesus rompeu o primeiro selo. Jesus deu visão para ele. E agora João descreve como era a igreja naquele período. Está aqui no verso 6, capítulo 6, verso 2. Quem diz aí? Que é o microfone, quem vai ler para a gente aí? Rose, por favor. E olhei, e eis que um cavalo branco, e o que estava sentado sobre ele tinha um arco, e foi-lhe dada uma coroa, e saiu vitorioso. Somente o verso 2. E para vencer. Esse período representava um período maravilhoso da igreja. Cavalo branco, que simboliza a pureza, a bondade, o amor, né? Então ele viu um cavaleiro, ou seja, João viu a igreja crescendo,
a igreja multiplicando, os irmãos dividindo o alimento, os alimentos, os bens. Começou ali esse período, né? Começou, como o irmão falou, começou no Pentecostes, a igreja estava crescendo e não havia contaminação doutrinária. Era um cavalo branco, o povo de Deus sem mácula, sem mancha. Ele olhou para isso. Então o primeiro selo desvenda esta visão de uma igreja pura. Esse foi o período do ano 31 até o ano 100. Um período de 70 anos, onde a igreja só cresceu. Onde a igreja se desenvolveu. A igreja pura. Só que esse período teve um começo e teve um fim. Acabou o primeiro selo. Agora Jesus desvenda para João um segundo selo. Um segundo período da história. Agora João enxerga não mais uma igreja pura. Agora ele vê uma igreja que é representada por um cavalo que cor? Vamos ver aqui. Verso 3. Quando abriu o selo, o segundo selo, ouvi o segundo ser vivente dizendo, vem. E saiu outro cavalo vermelho e o seu cavaleiro. E foi-lhe dado tirar a paz da terra para que os homens se matassem uns aos outros. Aqui começa o período da a impureza, sangue, batalha, morte. Agora o povo de Deus sai de um período de crescimento, de paz, para um período agora de início de um intenso e perseguição. Esse período começam ali as perseguições com Nero, por exemplo, né? Nero foi um tremendo perseguidor. Isso está também nos dias e começa lá também, né? A perseguição. Ou seja, um segundo selo, um cavalo vermelho, um momento muito ruim na história do povo de Deus. E como eu falei no início, veja, os sete selos, eles apresentam características internas do povo de Deus. Lá fora não mudam nada. Quem não é do povo de Deus segue a sua vida normal. Isso tudo aqui está e vai acontecer dentro da igreja de Deus. E aí passou um período bem complicado da igreja, e aí abriu-se então o terceiro selo, né? Esse foi até o ano, mais ou menos por volta do ano 300, o segundo selo, quando começou a mistura de ideias e doutrinas pagãs, mas ainda não foi o auge. Agora vem um terceiro período, um terceiro cavalo, que é o cavalo preto, negro. O cavalo negro é diferente do cavalo branco. Um era a pureza, agora o outro é exatamente o contrário daquilo que é puro. Aqui acontece, nesse período, na verdade aqui foi o período onde as doutrinas pagãs, elas se sedimentaram, se fortaleceram, se institucionalizaram e acentuou também, como em todos os períodos, a perseguição do povo de Deus. Foi um período negro. Por que negro? Porque o diabo tentou nesse período exterminar com as doutrinas santas. Ele viu que não ia conseguir. Então o que ele fez? Agora começa o período de mistura. Agora ele começa a mesclar as doutrinas pagãs e deu certo. Falou, esse é o caminho. Já que eu não posso extinguir, então eu vou mesclar aquilo que eles creem com aquelas teorias que eu vou disseminar entre eles, né? Foi um período muito ruim também. Aí vemos agora o quarto selo. Jesus desvenda para João o quarto selo. E o que, que João vê? Um cavalo amarelo. Na verdade não é bem amarelo, né? É cinza, bege. Cor... palidez, é cor de morte. E o que acontece com a igreja nesse período?
E esse quarto selo foi o período mais longo. Os demais não foram tão... Na média de 200 anos. O primeiro foi 100. Agora, foi um período muito, muito, muito longo. Foi de 538 até 1517. O que aconteceu com a igreja nessa época aí? Cadê o microfone? Tá por aí? Tá saindo no áudio, tá, Rose? O que falar sai no áudio aí. Isso. Vamos lá. O que lembra aí? Pode ajudar. Esse quarto cavalo, esse quarto período, foi o mais longo de todos. Quase 1000 anos. O que aconteceu aqui? Pode ajudar aí. Foi o período da Idade Média. A tradição tinha mais valor que a palavra de Deus. Se todos os períodos houveram perseguições, nesse período foi a pior. Foram cerca de um século onde o povo de Deus sofreu aquilo que antes não havia sofrido. Antes a perseguição acontecia em lugares diferentes. Agora o papado, investido de autoridade e com dinheiro, chega a ponto de contratar mercenários para matar, para matar. Se vocês derem uma olhadinha na internet ou qualquer enciclopédia, busquem por Noite de São Bartolomeu. A irmã White narra no Grande Conflito essa noite. As enciclopédias dizem que nessa noite morreram aí 1500 a 1000 pessoas nas cruzadas. Fala que em uma única noite, mais de 5000 pessoas em uma única cidade. Ou seja, vilarejos inteiros eram exterminados, sem dó, sem piedade. Crianças, velhos, adultos, animais. E os cruzados não se contentavam apenas em matar os seres vivos. Eles queimavam, que era para que ninguém reaproveitasse nada. E isso não acontecia aqui, ali, lá. Acontecia por toda a Europa. Tanto que as pessoas tinham que morar em cavernas. Tinham que morar no mato, porque elas eram mortas. Foi um longo período onde o povo de Deus sofreu. Por isso, o cavalo amarelo simboliza a morte. O Deus foi muito perseguido, né? Acabou esse período e agora não tem mais cavalo. Agora tem... E aí a perseguição, ela se arrefeceu. Ela diminuiu a intensidade. E agora vamos então para o quinto selo. O que é que João viu? João não viu agora um quinto cavalo. O que ele viu? E o quinto selo foi aberto, fala verso 9. E vi debaixo do altar as almas daqueles que tinham sido mortos por causa da palavra de Deus. Agora João não vê mais cavalo. Agora João está vendo aqui um altar e ali embaixo as almas dos mártires. E o que falam os mártires? Lá no verso 10. E clamaram em grande voz, dizendo: até quando, ó soberano Senhor, santo e verdadeiro, não julgas nem vingas o nosso sangue? Eles perguntam: Senhor, Jesus está em um lugar especial. Qual é o lugar? No Santíssimo. E ali é um lugar de julgamento. Deus está julgando. Hoje, Jesus está julgando quem? Nós quem? O povo de Deus. Esse julgamento começou que ano? 1844. Os mártires estão lá assim: mas por que o Senhor não julga a gente ainda? Por que não dá a sentença logo para aqueles que nos mataram? E ele dá a resposta. Verso 11. E então
a cada um deles foi dada uma vestidura branca. Eles disseram que repousassem ainda por pouco tempo, até que também se completasse o número dos seus conservos. O que fala Jesus? Meus filhos, esperem um pouquinho. O número de mártires ainda não está completo. Nós, muito em breve, vamos passar por momentos também de intensa perseguição. Daqui a pouquinho mais. Lá na frente, teremos alguns mártires. E esses mártires vão completar o número de mártires que já estão lá no céu. Por isso que Jesus não deu a sentença ainda para aqueles que condenaram eles à morte. Por quê? Porque ainda o grupo de mártires não está completo. Espere um pouquinho. Assim que o grupo completar, eu vou julgar. Eu vou condenar quem maltratou e quem matou vocês. É essa cena que João vê. Esse evento é um evento que ocorre também lá no céu. Passou então esse período do quinto selo e vamos ao sexto. E vi quando o Cordeiro abriu o sexto selo. E quando Jesus abre o sexto selo, o que que João vê? João olha para a terra. Eu não sei dizer se quanto tempo demorou a visão de João. Mas, por exemplo, os eventos que entendemos ser o sexto selo foram vários. E o que que João viu? Que Jesus revelou para ele. Está lá também em Mateus 24. Que eventos João viu que comprova a abertura do sexto selo? Sim? Foi o cumprimento das profecias de Mateus 24, que Jesus falou que o sol iria escurecer, a lua seria vermelha como sangue, cairiam estrelas do céu. Então isso já aconteceu, e foi o que o João viu. Eu até trouxe aqui para a gente ler, mas não vai dar tempo. O que João viu? João viu um dos, talvez o maior terremoto, chamado terremoto de Lisboa, onde a crosta terrestre, ela rachou. Até hoje há essa fenda, tanto na América do Norte quanto na Europa. Um terço da cidade de Lisboa incendiou devido ao grande terremoto de Lisboa, né? 1755. João viu quando houve a queda das estrelas, e não foi uma única noite, foram várias noites. Se você pegar agora, aí quem tem celular e internet, e escrever no Google dia escuro, vai descrever aí que houve uma ocasião onde a parte do planeta ficou escuro. Ou seja, o sexto selo, ele descreve alguns eventos naturais e sociais que descrevem o atual momento nosso hoje. E o sétimo selo? O sétimo selo ainda não foi aberto. E o que é o sétimo selo? O sétimo selo é a volta de Jesus. Vejam. Se a gente olhar para Daniel 2, Daniel 7, Daniel 8, Apocalipse 2, agora Apocalipse 6 e 7, todos falam da mesma coisa. Mesmos períodos proféticos, todos falam do mesmo início e do mesmo fim. Falam do povo de Deus, da perseguição, do crescimento, da ascensão, da queda. Tudo fala da mesma coisa, então não há por que nós duvidarmos.
as profecias estão acontecendo exatamente como a Bíblia descreve. Agora, vai depender de mim e de você. Qual é o final que você quer para a sua vida? Lembra do programa aqui da Globo? Você escolheu o final, como é que era o nome? Você decide. O pessoal tinha que ligar, né? Ligar e escolher o final. O seu final, você decide. Tem dois finais. Você vai escolher. Veja, conhecimento nós temos. O povo volta. Eu não largo daqui. Senhor, eu não largo das tuas vestes. Não importem as dificuldades e o sofrimento que nós passemos. Eu quero ler apenas um verso com vocês, para terminar. Pega aí, Salmos. Eu separei vários aqui. Salmos capítulo 119. Lê, Alan, para a gente aqui. No sofrimento, eu fui consolado porque a tua promessa me deu vida. Na minha versão, fala assim: o que me consola na minha angústia? O que me consola na minha angústia é o que a tua palavra me vivifica. Numa mais antiga, em outra versão, diz assim: o que me consola no meu sofrimento é a certeza da tua promessa. Ou seja, quando você e nós lemos isso, estudamos, que isso console o momento de dúvida, momento de sofrimento, né? Quando nós vemos sofrimento nosso ou de alguém, nos vem à mente assim: Senhor, até quando isso? Como disseram os mártires, né? Até quando? Espera um pouquinho, falta completar o número ainda. Senhor, até quando o sofrimento? Até quando o sofrimento nessa terra? Aí Deus fala assim: espere um pouquinho, eu preciso de um pouco mais. Tem gente lá fora que ainda não conhece a luz do Evangelho e precisa de nós aqui para que eles possam conhecer. Quando nós falamos assim, que a igreja adventista não está em todos os países, e talvez não estará, porque a volta de Jesus, e fala a Bíblia, ela vai acontecer quando o Evangelho for pregado aonde? Quando o Evangelho for pregado, não que a igreja adventista esteja em todos os lugares, porque não somos apenas nós. Porque não somos apenas nós que pregamos. Tem santos lá na igreja batista, entre os católicos, os evangélicos. Deus vai chamá-los um dia. A mensagem não é exclusiva nossa. Agora nós temos a responsabilidade. Por quê? Porque nós temos a revelação completa. Aí fora, as pessoas não entendem aquilo que nós lemos aqui e ouvimos hoje. Você não tinha, né, Rose? Você não tinha. Agora está claro como cristal. Límpido. É um privilégio e uma responsabilidade. Que Deus te abençoe. E que isso sirva de, como fala o salmista, né? Que isso sirva de alívio, né? E certeza para a tua esperança, que é a volta de Jesus. Está acabando o período do sexto selo. Já vai abrir o sétimo. E a hora que abrir, aí está selada a minha decisão. Vamos orar? Vamos ficar em pé, por favor. Querido e amado Deus, obrigado, Senhor, pela certeza que nós temos da vida eterna e da tua volta a esse mundo, através das Escrituras e das profecias. Obrigado, Senhor, pelo entendimento que temos de vermos de forma tão transparente, tão clara, como a história desse mundo está andando. Obrigado porque não estamos perdidos.
estamos acompanhando cada etapa da nossa história. Portanto, Senhor, obrigado porque nós sabemos para onde vamos e só pedimos que o Teu Espírito nos dê força, que o Teu Espírito nos ajude a que jamais afastemos os nossos pés dos Teus caminhos. Nós e as pessoas que amamos, todas elas, essas bênçãos nós pedimos, agradecidos por Jesus. Amém, Senhor.